chegando agora. Inclusive, daqui a pouco a gente já vai enxergar o teleférico daqui a pouco. Aqui o camping Lombardia. É um camping aqui na cidade de Malcianise. E só para mostrar alguns tipos de equipamentos que tem aqui, ó, olha só. Tem alguns motorhomes, trailers ali no fundo. Aqui também motorhomes com teto expansível. Trailer aqui, mais trailers lá. Alguns mini trailers também lá no fundo. Muito legal. Conseguimos lugar para estacionar o carro para pegar o teleférico. Descobrimos uma estrada alternativa que chama-se Estrada Panorâmica. Ela vai até a primeira estação do teleférico do Monte Baldo. Vamos ver como é que será. Bem sinuosa e com uma vista espetacular do lago também. Tra 200 metri, svolta a destra. Mas conseguimos estacionar chegando aqui até a estação 1, que eu chamo de estação São Michel. San Michele, em italiano. E a via continua e vai até o Monte Baldo, que é aquela lá em cima, seria a final. Aerobu. E a gente é o que? Um terra-bu? Terra-bu? Lago de Garda, visto do topo do Monte Baldo. Muito legal. Estação.